galera, Marcelo da Conexão Ativa. Hoje eu trago para o canal algumas compras que a gente fez na AliExpress, certo? Foram três compras que foram realizadas no começo do mês de junho e chegou agora, uma chegou ontem e outra anteontem. A gente vai começar abrindo essa aqui, que chegou anteontem. Eles enviaram ela no dia... Foi no dia 7, eu acho. 7 de junho. Eles colocaram o valor dela de $5,58. Vamos abrir aqui. Tá bem embaladinho, ó. Vamos abrir esse aqui. Ó, tá embalado, ó. Dracus. Boné show de bola. Eu gostei do boné, ó. Bonito. Vou trocar aqui no boné da Guiando por Orlando, nossa companhia de agência de viagens, que a gente faz cotação para cruzeiro, hotel, carro, tudo que vocês precisarem sobre viagem, apesar da pandemia, a gente está cotando. O que foi? Ah, a produção ali fica me interrompendo. E o que você precisar, veja no Instagram do Guiando por Orlando, que você vai encontrar lá tudo que você precisar para viagem. Certo? Deixa eu trocar meu boné. Tá meu boné new. Ó. E aí? Na moral? Mais ou menos? Legal? Feio? Deixa nos comentários aí se vocês gostaram do meu boné. Vamos ao próximo item. Porque o próximo item... Vieram duas coisas nessa caixinha aqui. E eles colocaram o valor aqui, $7. 7 doleta. E são dois produtos. Vamos ver o que é? Claro que eu sei o que é, foi o que comprei, né? Vamos lá. Eles embalaram dois numa caixinha só. Esse aqui. Xing-ling-ling-ling. E o outro. O outro está bem protegido. Eu vou abrir primeiro esse aqui. Aqui do lado. Eu não entendo nada. Alguém entende chinês aí? Pode me ajudar? Eu não sei chinês, mas vamos abrir esse aqui primeiro. Olha, todo embalado, bonitinho. É um microfone. Um microfone para poder fazer, gravar os conteúdos no YouTube para vocês. Igual que eu estou gravando agora. O próximo vídeo que eu vou fazer já com o microfone novo. Desculpa o barulho. Vamos ver se veio direitinho, né? Vamos lá, se veio direitinho. Veio um tripé. Não, não é o tripé não. Isso aqui é o cara. Atenção. Atenção, galera. Microfone novo na área. Veio outro tripé. Tripézinho. Vou colocar o microfone. Vou montar ele depois. Veio aqui para encapar ele. O nomezinho de microfone. Mais outro suporte aqui. Mais um cabo USB e outra aqui, ó. Entrada, parece até a entrada de impressora, parece. Eu vou ligar a impressora no microfone, aí vai sair o som impresso para vocês. Vou deixar aqui do lado, depois eu vou montar ele e vou falar como é que ficou. Ficou legal, se não ficou, depois eu falo para vocês sobre isso. Aqui tem um manualzinho dele aqui, manual bem básico, né? Na verdade é essa. Tem que instalar aqui para o Windows Vista. Alguém usa o Windows Vista aí? Vocês sabem? E por último, esse é da minha produção. A produção tá doida. O produto chegou de manhã, eu não deixei. Eu falei que só ia abrir agora, à noite. Ah, eu tô usando a camisa aqui, ó, da NerdCoop. Quem é assim do NerdCoop? Eu assino. Ah, e tá quase chegando a próxima, a caixa da NerdCoop, tá? Quando ela chegar, eu faço o vídeo para vocês, como sempre. Vamos abrir aqui. Eita, a produção tá doida ali. A produção tá doida. Vai ter um cleco. Vai ter um cleco. Olha, o bonequinho veio todo desmontado. Não é bonequinho não, como é que fala? Bonequinho, ela falou assim, é bonequinho mesmo. É action figure ou anime figure? É o quê? Eu não entendo mímica não, eu sou a pessoa, pior pessoa. Pega um cedura lá, produção, vai.
Oh, esse pessoal, cara, essa minha equipe é fogo, cara. Fica pra lá e pra cá, passando aqui, fazendo barulho, abrindo porta, pegando gato, fazendo diversas coisas que não era pra fazer na hora que a pessoa tá fazendo vídeo, cara. Isso aí atrapalha a produção do pessoal. Que é minha, né, no caso. Vamos lá, abrir aqui. Estamos abrindo. E a produção tá quase caindo ali. É uma bonequinha! É a bonequinha Piuí! Ó, como é que vem? Aí depois eu vou fazer um review quando ele estiver montado aqui e colocar a opinião aqui com relação a esse anime figure. Então, essas foram as compras realizadas no mês de junho e recebidas ainda em junho da AliExpress. A AliExpress está com um projeto agora deles entregarem os produtos já entregar os produtos com uma certa agilidade, né? Eles, de 5 aviões que vêm para o Brasil toda semana, eles aumentaram, se eu não me engano, para 7 aviões semanais. Aí está vindo agora a mercadoria direto e está sendo mais rápido comprar produtos lá e o bom que não é taxado, né? Os produtos não foram taxados. Eu queria agradecer a todos por assistirem o meu canal, Conexão Ativa. Gostaria que vocês dessem uma força no canal, curtissem os vídeos, se inscrevessem, tchup, sininho para poder receber as notificações dos próximos vídeos. E agora acho que esse mês eu não faço mais nenhum vídeo não, mas em julho vai ter mais novidade aí. Eu devo estar recebendo algumas coisas novas aí e vou fazer o vídeo para vocês. Obrigado, galera, e até o próximo vídeo.